melhores mixagens em uma só sequência. Sequência Top Mix. Logo hoje que eu tava bem, sem nenhuma saudade de você, acendei aquele convite pra beber. Deu tudo errado, olhei do lado. Ela não chegou pra mesa acompanhada. Esse coração cachorro apaixonado, conhecer quando ele te levar. Tá pensando que acabou? Acabou não, está apenas começando.
essa foi mais uma produção do DJ mais top do Brasil, o DJ RQC. É nóis! DJ RQC, esse é o cara!